na carregando a bicicleta no braço pra você. E chegar de tarde e não ganhar porra nenhuma é brincadeira. Chega de noite e deita até com os braços pra dentro. Pega a bicicleta na mão de você. Pega na mão de você. Então, tá vendo? É só pedir. Não. Você tem que pedir. Não, mas cadê o cara pra pedir? Não acha ele? É igual político, você nunca acha o cara. Então você liga pra ela pra mim saber assim. É, fala pra ele procurar nós aqui, porque ontem já nós pudemos o dia inteiro dando bicicleta com vocês e hoje vai ser de novo. E nós queremos uma cerveja, porque não é nada demais a fazer.